Pessoal, super lançamento da Dice. Dá uma olhada nisso que chegou aqui na loja Espaço Pesca. Simplesmente sensacional. Daisen, made for angler's lifestyle. Gostou? Bom demais, né? Já tem disponível aqui no Espaço Pesca, pessoal. O contato está no meu perfil. Entre em contato com a gente prepara o orçamento para você, te envia para todo o Brasil, hein, pessoal? Vamos lá.